Boa noite, Sibono Bimbe. Vou mandar um ok. Miss Sibono Bimbe, vou mandar um ok. Sibono Bimbe, vou mandar um ok. Faz favor. Boa noite, Elizabeth. Como está? Simão ouvir bem, vou mandar ok. Está na boa espera. Eu vou confirmar. Simão ouvir bem. Vou mandar ok. Simão ouvir direito, vou mandar ok. Quando eu puder começar. Não é falar de Dubai. Dubai. O que é que está passando na Dubai? Tema da OS e Dubai. Mas, Simão ouvir bem, vou mandar ok. Quando eu puder começar. Nunca me perder tempo. Está só na boa espera. Simão ouvir bem. Simão ouvir bem, vou mandar ok. Bom, bem, bom, mandar ok. Dubai. Bom, bem, bom, mandar ok. Por exemplo, esse tema Dubai. Bom, bem, domingo, manda mensagem. Não sei se bom, bem. Se bom ou bem, bem, vou mandar ok. Se bom ou bem, bem, vou mandar ok. Se faz favor. Se bom ou bem, bem, vou mandar ok. Se bom ou bem, bem, ok. Na espera, bom, ok. Se bom ou bem, bem, vou mandar ok. Vou mandar um ok. Se bom ou bem, bem. Mais rico da Amadora. Na espera, se bom ou bem, bem, vou mandar um ok. Ok, um é mano caramba, mandei já ok. E não é falar de tema, a ósima que boia febre de Dubai. E não é falar, boss, realmente, o que é que está passando no Dubai? E mister manda um forte abraço para mais rico da Amadora e para caramba Sanha, Ambrosio Barros Ambrosio e Banacandé. Você tem abraço de Guinendade. Obi, é na queixa de voz. Gosto, se bom ou bem, bem. Se bom ou bem, bem, vou contar. Se bom ou bem, bem, gosto. Se voz não tiver direito, vou não poder vai para assunto que seja do Dubai. Se voz não tiver direito, vou falar voz não tiver direito. E. Porque nós está ali só para falar a verdade. Agora, mister, para vou contar se vós não sai bem. Nunca me falar de como não. E em Cobiba, não. A mim faz o quê? Ok, tudo está bem. Boa noite, camaradas. Não é papel de Dubai. E primeira vez, na começar, primeiramente, e para a gente saber como é, para a gente saber como é, e tem guineenses, tem no irmãs, que estão a passar mal na Turquia, que estão a passar mal na Dubai. Mas como é que chega lá? Não quer saber. Como é que anda bem lá? Não quer saber. Quem que lê eles lá? Adama ou Diallo. Boa noite. Quem que lê eles para Dubai? Não quer saber. Mas, gente, se está na Liga Presidente da República, para pedir Presidente da República para entrar em contato que. Que chega de Dubai para entrar em contato com o presidente de Turquia para poder resolver o problema de no irmãs que está na passa mal. Agora, presidente da República, e que assim que eles andam para Dubai, e que assim que eles andam para na Turquia, para via de quê? Para via de remendar.
para ver me estive vivo, vida fácil, para ver de como a boa, o que me se trabalhar, como me se viver bela vida. O que é que acontece? A os que no irmãs está na passa mal na Dubai, está na passa mal na Turquia, onde é que é cada presidente da República tempo, porque é achar como presidente que lê eles lá, presidente que tem para tirar eles lá. Agora vai entender que o problema está nele. Eles que vai que se apê, magos, não, é na pedir ajuda para o presidente da República ajudar eles. E para a gente saber, Dubai é um país que tem. Dubai é um país que tem 1.304 hotéis. 1.304 hotéis. Que tem. E o que está acontecendo em Dubai realmente? E triste. O que está acontecendo com os humanos? E triste. E o que está passando em Dubai? E lamentável. E só para enquadrar a gente. Lê a questão de pena. Cada quem é livre de viver-se vida como aqui miste. Que é normal cada quem vive-se vida como aqui miste, de maneira que pensa. Boia. Mas nunca pude chegar nem no irmãs. Nunca pude chegar nem nível. Boca por chegar nem nível, nem nível de certo, como não, há o tempo a missar na boca, o tempo a abrir boca para alguém mijar dentro da boca, o tempo a abrir boca para alguém pupo dentro da boca. Esse. E triste. Enquanto que na casa, manga de vezes, é mesmo eu não ir mais, né? É até ter ser mãe doente, é ter ser filhos lá. Claro, a nona cana fala, a nona fala de, que é que manda a nona poder falar, a nona tem para falar de uma cidade em específico que cedo, Dubai, para tudo guinense por entender. Porque se não é para chamar nome e manga de confusão, dentro da coisa que fala, mas ainda queres não falar dela. A nona fala na Dubai. Dubai, que é o nome e capital que todo mundo conhece. Então, é que a nona fala especificamente de Dubai. E para falar de como, o que aconteceu lá, e triste, e triste, o que aconteceu, que está acontecendo em Dubai, onde é que não há vídeos, não há o que está na passando, não há relatos de manga de gente, mas gente, não mais, porque está doente, é mijar, ela fica na boa fatia mãe, para ver como. Ela fez na boca da mãe, para ver como a mãe mija. Mas se a mãe que mija na boca, simplesmente se a mãe mija na roupa, se a mãe que caga na boca, simplesmente se a mãe caga na roupa. Mas ela fez o lanta e na boca da mãe, que está doente porque a mãe faz isso, a mãe faz aquilo outro. Enfim, mas que mesmo filhos, é também, é bem aí abre boca, outros não mija na boca, outros na pupu na boca, outros na violentelis de qualquer maneira, e é na aguenta aquilo, é na sofrer que tipos de humilhação. Agora, como é que passa? Epa, vou desculpar, chamadas não entra, vou desculpar, e muitas chamadas. Como é que passa, gosto? Bem de porco, vai ter comer cocô, gosto. E não ir mais com uma empresa. Vou desculpar as chamadas. Com uma empresária. A mim, por acaso, não está contra 2003, na Lisboa. E gosto, gente que não conhecia, bagulhas que não conhecia naquela altura, gosto de empresária. Ora, que vira para, na empresária, nem fazer compra na Dubai, nem fazer o quê. A os. Que mesmo o que fala com eles empresária. A os está na paga. Está na paga. Está na paga. Está na paga. Fotos que é tirando Dubai. Está na paga. Fotos que é tirando grandes hotéis. Bora pagar para quê? Vou continuar aquilo. Porque é vida que o bom mestre vive. É vida fácil que o bom mestre vive. Que é que eu pude gostar nessa situação? Vou começar lá na madrugada, assim, meus colegas, mingueiros, para ver trabalhar,
Boca me está castiga, boa achar como não é tipo de vida que no tempo leva, é tipo de vida de sofrer humilhação que no tempo leva, então ele que está dando essa e vergonha. Boa imagina um país, né, se um país assim, porque especificamente como é que é possível que para eu comprar bilhete, para sair de Guiné, até Dubai, para fazer o quê? O que é que vai fazer no Dubai? Vou comprar bilhete, Dubai, até Dubai. Onde é que eu estou a trabalhar nele? O que é que eu estou a fazer na minha vida? Onde é que eu estou a ganhar dinheiro? Qual que bu... coisa que eu estou a fazer para ganhar dinheiro? Qual que eu estou a sair? Dubai, até Dubai. Qual que é o rendimento? Primeiro, é que não tem para dúvida. O que é que você ganha? O que é que você ajuda a falar com ele, empresária? Porque assim, por onde é que essa empresa está, né? O que é que você ganha? Onde é que essa empresa está, né? Só é para apontar. A minha empresária. Mas essa empresa ainda não é. Como é que o nome dessa empresa? Então, afinal, eles empresária, né, Ramos? Cara, não quer viva. Então, tudo que você está fazendo escondido, e está bem, bem. E que até continua lá. É ser empresária, é ser o quê? Aos, ali todo mundo olha, cara que você trabalha, que está fazendo, eles são tipo de empresária, e aos vergonha para aqui. Não, manas. Vou concentrar, vou deixar de pensar como não pude viver sem trabalhar. Não tem para tirar na cabeça como não pude viver sem trabalhar. Nunca pude viver sem trabalhar. O tempo lá anda 4 horas de madrugada para ir trabalhar. O tempo lá anda 5 horas para ir trabalhar. Agora, se eu pensar como assim como este vive, hã? E cara bonito. E cara bonito. Aos um dia, manga diz a falar com uma. Ah, não, que se me quer Vasco porque. E vira de seres. Como é que vira de seres? Porque esse. E que como ele só que está afeta. E que ele só que está afeta. E tem outro mineiros de bem. Né? Ah, me chama a atenção. Todo mineiros. De bem, que está trabalhando, que acha como a missa passa férias na Dubai, para comprar esse bilhete e vai. Para comprar esse bilhete e vai Dubai. Para que sentir que receio de falar como não, se vai Dubai, é na associação. Eu vou saber como ninguém quer na associação. Eu vou comprar o bilhete, eu vou trabalhar, o bem passa férias na comissão. Dubai é um país, Dubai é uma cidade de sonhos que toda a gente se conhece. Boia. É uma cidade de sonhos que tudo gente mistura com isso. Até quem tem dinheiro para comprar bilhete e vai divertir. Agora, quem carga corpo vai lá ou vai na passa mal. O carga corpo vai na Turquia ou vai na passa mal. Ha, que é o problema. A nona castana Jorge de Pina, a nona castana condena vida de ninguém. Mas sim, no tempo de chamar, não ir mais atenção de como prepare a vida que está nele, porque esse que está direito, esse que é bom. Esse que é bom. Não vou falar hoje como não, nunca tem direito de condenar a vida de ninguém, só que Jones de Pina não fala. Mas imagina, a mim sinta, e parte em um vídeo, onde é que a coisa não acontece, que minha familiar, ou que minha filho, ou acha como a câmera fica. Então, esse, como é esse vídeo, é só não. Porque vira também nesse família tudo, isto é em risco, e como não, não é condenar alguém, não está a condenar ninguém. Mas sim, não é condena gente que está a fazer tipos de coisas, prepara, porque a hora que as coisas vêm de mal, e que é ela só que está a sofrer. Família está a sofrer. Família está a sofrer. Sofrimento que também só para ela. Sofrimento também para a família. Porque a mim, por ter um familiar que não faz tipos de coisas. Ok, tá bem? Nunca sabi. Yeah. Mostra que acontece qualquer coisa que ela. E que ela só que não sofreu, a mim também não sofreu. Apesar de ela não mais sofrer, mas a mim também não sofreu. Imagina agora, pais. Como é que ela fica? Como é que pais não fica? Então, não tenho que falar de como
Não, não tem que condenar a vida de ninguém. Sim, não tem para condenar porque ora que o sofrimento chega, ainda bem para toda a família, que não acaba só nela. Mas engraçado, onde é que está esse dinheiro que está viajando? Mas quem que tem esse dinheiro? Onde é que está trabalhando nela? Mas quem que tem esse dinheiro? Mas quem que tem esse dinheiro? Mas quem que tem esse dinheiro? Jones de Pina, cada quem é livre. Se eu acabo de boa opinião, vou falar de como e famílias que estão, nenhuma família que está em risco, né? Vida de famílias que estão em risco, então, que lá já e boa opinião. A mim, não tem para certa, só boa opinião. Mas a minha opinião, não acho que uma famílias na sentir triste que pessoa, pai e mãe ainda nem falaremos. Agora, e outros podem matar a cabeça, e nada mais, como eu falei com uma, como aqui Ramiro Mendes falou com uma, e tem aqueles que matam a cabeça, claro, porque esse, ninguém que pode aguentar. Poxa, como é que é possível? Como é que é possível? A mulher abre a boca, alguém missa dentro do boca. Como é que é possível? Alguém na cocô dentro do boca. Boy. A não se vai, na Guiné, todo mundo se viu com uma, por que está comendo cocô? Todo mundo se vira com uma, por que está comendo cocô na Guiné? E agora, ser humano não comer cocô. Ainda não acha que não tem para defender é comportamento de não ir mais. Ainda, por que está comendo cocô? Gosto não ir mais também, cambando comer cocô. Ainda não tem para defender eles, para comer cocô, não tem para falar, não, porque isso é vida. Não, é que isso é vida, não. Porque, ora que era comer cocô, era mijado na boca, acabou pensando como aqueles idiotas que vai fazer aquela vida, mas é ter ser namorado. É ter ser namorado também. Boy, é ter ser namorado. Então, no tempo de homem, não tem que fazer de usar como não, e a missão. A minha hora que eu penso fazer uma coisa, não tem para pensar em minha amigos, não tem para pensar em minha amigos, não tem para pensar em minha família. Epa, mas será que sempre fazia coisa ali? Como é que ele cai no seio familiar? Ou como é que ele cai em grupos de amizade? Este tudo não tem para pensar. Não quer preparar como não? Vira de mim, não faz tudo que é que miste. Não. Não quer preparar pensar. Comportamento de não humanas está mal? Está. Comportamento de não humana não tem para repudiar. Porque essa é a vida. Se é miste, é bem trabalhar. É ganhar seu dinheiro. Agora, vai e abre boca para alguém por dentro do boboca. Mija dentro do boboca. Bem, esse cara é o tipo de coisas. Ainda, a boa, vou falar de uma boa empresária. Qual tipo de empresária? Qual tipo de empresária que te abre boca para alguém por missa? Algum dia, empresário está comendo cocô. Boa, vou tirar de um ser humano assim que está direito a comer cocô. Não, esses que não comem cocô, é não humanas, esses seguintes dura. Boa, falar de que esse está direito, não, porque essa sem cabeça está bem. Não. Sem cabeça que está direito. Porque alguém que sem cabeça está direito, cara não tem que comer cocô nunca. Alguém que sem cabeça está direito, cara não abre boca para o missa lá. Boa, falar de que não, porque cada quem tem essa vida na coma. Ter essa vida na Kuma. Epa, tudo coisa tem limite. A bom se vive de luxo. Vai trabalhar. Ora com miste. Ora com miste. Alguma coisa. Vai trabalhar. Para conseguir que é que bom miste. E que a bom acha que não é tipo de vida que não leva. Mas está falando que não vai Dubai. Não, não faz o quê? Vai fazer compra. Qual tipo de compra? A osso um dia, compra bem. Vou imaginar. Um país que tem 1.304 hotéis. 1.304 hotéis. Boa, acha que é que manda? Que país? Que é que manda construir tantos hotéis assim? Que é que manda construir tantos hotéis assim? 1.304 hotéis.
Boia. Quem é que manda? É construir 1.304 hotéis. A boba não é mítica aquilo que árabes lá de Dubai. Que boia. Que dinheiro se vi cabeça. É fazer todo tipo de loucura. Gosta que tem loucura mais que é na face. Boia. É tempo leva. Boss, para ver a boss também viciou. Vou ter vício. A boss também viciadas. Bom, se vive de luxo. Vou começar a trabalhar. Bom, se tem todo tipo de roupas de marca. Vou começar a trabalhar. Bom, se tem bom carro. Vou começar a trabalhar. Bom, se mora na boa casa. Vou começar a trabalhar. Precisamente. Precisamente. E guinenses que mana fazer. Guinenses que mais viaja para Dubai para fazer sacratas na Inglaterra que está vivendo. Guinenses que estão na Inglaterra. E vou desculpar para a chamada. Guinenses que mata fazer sacratas na Inglaterra que está vivendo. Na Inglaterra que está vivendo lá, guinenses que mata fazer sacratas na Inglaterra que está vivendo, França, Alemanha, né, três países lá que concentra nele. Guinenses que olha também Dubai, vai não fazer coisa lá que presta. Não é países que ainda vivem nele. Inglaterra, França, Alemanha. Lá que é mais inquinel. Portugal, que é mais ou menos. Boia. A mim consina eles. Manga deles. Na Inglaterra que está vivendo nele. Na 50% que está na é porcaria na Dubai, é no Manas. É no Irmãs. É no Irmãs. Na 50%, 30% só na Inglaterra que está vivendo. Que o resto por dividir: Alemanha, França, Portugal. Que está vivendo. Boia. Agora, esse tipo de boia, como é que esses mestres vivem sem trabalhar? Como é que esses acharam que não pode viver sem trabalhar? Nenhum ser humano que pode viver sem trabalhar. Agora, não tem para trabalhar para não poder viver. Agora, vida fácil. A boa, tudo coisa que boia, bom misto. Trabalho agora é como? Não garante conta. Homem que começa trabalho, que está cedo. Homem que começa trabalho, que está cedo. E cachorro. Ou é ser ladrão. Ou é ser bandido. Boia. Homens que me trabalham, que aquilo. Mulheres que me trabalham e tem que fazer. Mas é de não ir mais que ela passa a andar. É de não ir mais que ela passa no limite, passa limite. É de Inglaterra, é de não ir mais que ela passa limite. Gente de Inglaterra, Johnny de Pina, controla a gente da Inglaterra. Gente que mana faz essa clata e não manas que estão na Inglaterra. Boia. Não manas que mana faz essa clata, aqueles que estão na Inglaterra. Aqueles que mana faz essa clata é da gente da Alemanha, França. E aqueles que não conhecem na França, não adianta pagar seus vídeos lá de Dubai. Mas não paga o vídeo para ver aqui. Deixa o vídeo lá. Uma paga fotos para ver que deixa lá. A boa paga coisa que a gente só olha para olhar. Tô que cansa olhar. Quem que me está bem aqui país para ver passa férias? E por bem. E por bem ele vai passa férias. Que se dinheiro. E bem passa férias. Normal. Para que nenhum olhar como não, porque não ir mais fazer sacrata, brincar por bem lá. Não, não, não. E fazer sacrata? Ok, tá bem. Mas a boca tem nada a ver com essa sacrata aqui faz assim. A boa trabalhando, paga bu pacote, boa achando que mulher passa férias, vai ou passa bu férias, honestamente, buriba. Porque a boa é trabalhadora. Doutor Embalo, e como é? Doutor Embalo, como custa? E
Agora, nomes de pedintes que estão na Inglaterra, não manos que estão na Inglaterra, bota uma conta de não manas, porque não manas de Inglaterra, maioria já perde cabeça. Porque MCC do Rihanna, MCC do Beyoncé, MCC do Cassivo Baquet, é perde cabeça. É perde cabeça. Não manas lá de Inglaterra, que elas perde cabeça. Da Alemanha, que elas também é outro. De França também. Tudo bate cabeça na pedra. Tudo bate. Porque eu já na qualquer canal lá, porque se não comer cocô. Eu falo, não, esse tudo cocô que está a comer. Eu falo, esse tudo cocô que está a comer. Então, o que é que eu faço? É como se eu falar, ah, esse também, esse é banho das cabelos, se um deles cocô que está a comer, não é deles cocô que está a comer, se um é que está a beber água, bisa que está a beber, boia. É como ele está missando a boca. Aí não vou te falar, mas não, porque não tem para defender eles, porque. E não irmãs. A nós, não tem para defender não irmãs. Na verdade, eu não quero comer. Um gente ou outros missões ataques eles, sem razão. A nós, simplesmente, não tem para defender, porque não irmãs, não tem para defender, nunca tem como. Agora, se a Bina comer cocô, a nós nunca tem que defender eles na Kikusa. Se a Bina bebe missa, nunca tem que defender eles lá. Não é defender gente que não comer cocô, gente que não bebe. Missa para ver aqui. Ele disse, por que? Daqui a pouco, ele vai ver um vídeo onde quer comer palha também, sou uma cabra. Onde quer comer, não tem para condenar, é ato. Não tem para condenar. Há outros lá na Turquia, lá. É que eu consegui sair de Turquia. Ela falou, não. E ela pediu ajuda para o presidente da República. Mas ela pediu ajuda para o presidente da República, onde não vai para a Turquia, esse vídeo não vai para a Turquia. O que é que passa com a Turquia? Só de campo é quente na Turquia. Eu lembro como na liga presidente da República, e embaixada, não entra em contato com a embaixada, para embaixada conversar com o presidente da República, para o presidente da República liga presidente de Turquia, nunca sabe o que é, para poder. Mas o que é que eu faço com o povo estar preso? Então, é que você comprou o bilhete, bobai. Gosto, olha, mas por tempo de cinta na carteira para estudar. Não, você, bobai do Dubai. Goz, vou para a Turquia. Campo Quinto, que bola, Goz. E como agora? Vou contar. E como? Suma Campo Quinto, que bola, Goz, na Turquia. E como? Campo Quinto, que bola, na Dubai. E como? Poxa, a vou botar uma gente que vergonha, pá. Só saclata, pá. Vai abrir boca, ela pupu na boca, ela mijar na boca. Esse cara é tipo brincadeira. Esse cara tipo brincadeira. Bom tempo para a coisa de cópia. A boa boa civil. Um camisa. Um camisa. Olha que bom deles. Como é bem Dubai. É bem com camisa. Boa imagina. Um camisa de Louis Vuitton. Um camisa de Louis Vuitton que acaba ali nada, ali na França. Ali. Como é pedir um camisa de Louis Vuitton? 200 euros. Só um camisola. Camisola, um t-shirt. Que t-shirt estava de 200 euros. E não manas que cá está a trabalhar. Não manas que cá está fascinada na vida. Onde é que ela sei que 200 euros para comprar que t-shirt? Onde é que ela sei que dinheiro para comprar bilhete para ir até Dubai? Onde é que ela sei que dinheiro para comprar bilhete para ir à Turquia? Onde é que ela sei que dinheiro para falar que não, a mim tem para ir Buribunda, tem para ir Puimama, não quer saber o que é. Boia. Onde é que ela sei que dinheiro? Há que mulheres que está trabalhando todo dia que o sol na manse? Que mulheres que está trabalhando durante 12 meses? Olha, sem férias, já está começando em janeiro até dezembro, sem férias. Cresce que está conseguindo bem nem férias, nem passa férias na Algarve. E a boca que está trabalhando? O talento só para amanhã, bucinta. A boia que mata na sorte, a boca que Deus abençoa. A boa, tudo hora Turquia, tudo hora Dubai, tudo hora Portugal. Tudo era Espanha, Ibiza, nunca sabia o que. Só assim. E agora? Ali resultado bem. Resultado chega. E todo mundo fica espantado. Empresárias. A boa empresária, se eu perguntar o nome de empresa, e cá não contou. Ah, a boa empresária, a boa, que é que eu tenho na Guiné? E cá não contou. A boa empresária, que é que eu tenho na Portugal? E cá não contou. Mas empresária, de.
Ele não viaja só, tal tipo de empresário. Ele fala como, não, porque a voz, bora atacar, não, quer saber o quê? Atacando como? Atacando como? Epa, vou concentrar só, vou parar de descarna que bosta nele. Vou concentrar. Essa é vergonha para toda a sociedade. A mim, não falo especificamente de Guiné. Não quero papel de outros países, porque não tem nada a ver com coisas que passam em outros países. Mas não falo de Guiné, não falo de não-manas, realmente, que estão a passar mal. E, aos, cada quem cura vai pagar essa foto de Dubai. Nascista. Cada quem cura vai pagar essa foto, mas... E vou pensar com uma coisa na BIM. Ou vou pensar, para, e na BIM? Vídeos na BIM ainda. Vídeos na Tiga. Lá, hora que vídeo chega, a mim, na publicar. Hora que vídeo bem, a mim na publicar. Para ver o que é que na publicar. Eu falo, ah, Vasco, para ver como eu publico aqui vídeo. Na publicar, para ver como a boss que fazer tipos de coisas, a boss é sem vergonha. A boss é sem vergonha. E, bom filhos, nem para mudar as fraldas boca por aí. Botar ninguém empregada, como não, a boa empresária, ou ninguém empregada, para te mudar o filho, fralda, ou ninguém empregada, para tomar conta do filho, para o empresária. Empresária, nenhum tipo de escritório que tenha, nada que tenha, nunca se aplicar tipo de empresário. Boca por aí pega, dodote com o filho, para o punel, tem para ser empregada que não dormiu com o filho, porque a boa empresária na Dubai. Afinal, esse que trabalha de empresária na Dubai? Afinal, é que trabalho de empresárias na Dubai? Dubai, não manas. Vou para matar, vou companheiros de mineiros, que vergonha. Vou para matando, que vergonha também. Vou sair nessa, vou arranjar trabalho. E boa noite, minha mana, e ali que embalo, e como? Não gasta nada, Adrita, porque a bobica não caiu guerra. E como agora caiu guerra? Não caiu guerra, porque mineiros de Inglaterra que vão morar nela. Atenção, fica tudo mineiros de Inglaterra. Atenção. Ora que vão na papia, acabou papia na tudo, porque fica tudo. Ok? Não, a mim não, não, não. Como passei confusão com mineiros de Inglaterra, bem que a Iriba me falou como... A mim vai comer mineiros de Inglaterra, não. A mim... Não, a mim falou de como 30% é na 50%, 30% de guindes que está fazendo essa crata na Dubai. E mingueres de Inglaterra. Guindes que não vivem na Inglaterra, mingueres que não vivem na Inglaterra. Mas. Não. A mim conta sempre para 30%, para 50%, 30% que está fazendo essa crata está na Inglaterra. Ah, nunca ouvi que parte de. Sim, que resto. Sim, a mim tem uma porcentagem, por 50%, né? 30% está vivendo na Inglaterra, e outro resto, Alemanha, França, um bocadinho na Portugal. Aquele é que a mim fala. E, minha mãe de ali, que é aquela boa opinião, porque não acha que eu vou ter para tomar conta de bagunacinhos de Inglaterra, porque esta não exigera. Mas, e aquela boa opinião sobre é assunto de novas empresárias que estão puro na sua boca, é mijar na sua boca, é tratar eles mal, é pôr eles relacionar com animais. Ah, bom, o que eu tenho para falar sobre esse assunto? Ah, então, falar primeiro boa noite para aqueles que não ouviram. Pronto, a mina flutua que é história, porque não avisou Dubai, não odia coisas que não. Pronto, para piada, a boca bem acaba de esclarecer e é de tarde. Com o dia vídeo de Bajuda até procurar entender mais ou menos o que aqui na papia. Depois minha filha vim falando como assim e coisa que não aconteceu. A mim ainda no início pensa como pronto. E pode ser montagens, né? Não é como falaram como não, e que a montagem é uma coisa real, por amor de Deus. Porque depois eu vi Angola,
Anjubi Moçambique, não está acompanhando a manga deles na Twitter. Olha, daqui. E que até deixa de ser triste. Suma mulher. E que até deixa de ser triste. Porque não é que não havia tanta ambição, tocar alguém está pupuna na boca, pagar de dinheiro. É complicado. Tem onde é que se vê a moça que é fácil e mata a cabeça. Tem onde é que se vê que usa na papiano, de como é essa moça aqui acontece e mata a cabeça, porque é uma coisa humilhante. É uma coisa humilhante que na buscante de cabeça da nossa fêmea, nunca se vê. Mas está na buscante de cabeça da nossa fêmea. Porque dificuldade que não tem onde. Um acha como é e que tem a osso. A osso, quem que me se trabalhar e não trabalhar. Nem se um pés como não ganha. Mas valoriza aqui um pés. Porque para já, para vou relacionar com alguém. Porque esses que vai do Dubai, e que como é enganado, né? Eles se sentem de que é vai fazer. Aquilo tem um de caminho para subir e um negócio. Agora, se alguém dá vida de luxo e não cobrar o Vasco, a osso não está no mundo. A boa Vasco, um com o seu. Mas a bocana contente, vou tirar 1.000 libras, vou partir, vou ter nenhuma intenção comigo. E cavalar. Que tempo de não partir dinheiro, cavalo? A osso, tudo homem que não pensa para paparicão. E por que tem intenção? Aonde? Não tem neva aqui, coça, mas a osso, não. Então, acompanhantes de luxo, é tio. É tio, realmente é tio. Mas para Bia, porque a boica é digno de pegar as fregonas. Porque a boica é digno, de uma maneira que a nossa manga de nosso chamado, como não tira curso de lavar rabada de velhotes. Mas pelo menos, se puder lavar rabada de velhotes, ganha um tabu de dinheiro. O bem passa férias, ainda como viste. Entende? Porque é triste e tá passa de cedo com uma tudo fêmea está metido lá. E tá passa de falar com uma tudo fêmea está metido lá. Por amor de Deus, se quer dizer, a mim está na tenta encaixá-lo. Porque em Castanoja, para tanta dificuldade na leva, toca me tapar a boca com o homem popular. E que é possível. A minha início pensa como é em montagem, a Os de Tarde me falou como é, e deve de ser uma montagem. Mas a própria minha filha falou que não. Logo a mim falaram, bem, mas pelo menos guineenses falam que é na Bina. Assim minha filha falou, e falam guineenses na Bina. Me falaram, como é, ele que assim na capa, não sabia como não tem VIPs guineenses. Mas não tenho certeza como é, no cano de guineenses não chega naquele ponto. Por via de dinheiro. Não. Embora nomes dana, E o para nome alguma o para dele. alguma o para alguma Guinness o para Guinness cara chega naquele ponto, né? Quem está pensando que sim? Quem está pensando como a Guinness? Porque a nossa Guinness não pode ter Mas nenhuma a bota ambição, né? né? O tem amigas, me só Mas puntou tem coisa, coisa me como se puntou coisa. tem sempre que se não negado. Entende? Principalmente no mundo. Da osso que não está nela. Principalmente no mundo que não está nela osso. E tem certas coisas que não nega. Entende? Agora, se uma mania quando falar de camisola de Louis Vuitton, Vasco, ricos que tem na Guiné, se uma mania que a gente fala. Ricos que tem na Guiné. Aqueles que não estão chamados de ricos na Guiné. Não vai buscar ser atos, nem que está batendo aqui dinheiro, tô que está bem sendo rico. A não se vê como nunca tem família real, né, que nem que foi de sucessão de trono para falar como é família bem e rico, certo? Se não vai buscar história, atos ilícitos mantém a riqueza. Ok? Agora, para não bem entrar numa vida de luxo, não é que simplesmente não tem minimizar companheiro. Então, a manga de espaços, onde é que bota está num convívio e tem aqueles que está mostrando como pronto. É mais do que outro na que? Na S. Então, está continuando que. A mim é cara de cabelo humano, a mim é cara de maquilhagem.
Amiri Baton sempre me fala ali, a meter na roupa na loja de segunda mão tá comprar roupa. Então comprar, porque nunca tem aqui problema. Mãe. Loja que tá falar, quando fala de Louis Vuitton, não sei quê. A nossa ali na Inglaterra não tem. Então comprar roupa na TK Maxx de alto gabarito. Muitas das vezes botar comprar para 10, 15 sapato, mas preciso botar aqui cabeça de como a mim pobre para mãe na secção de pobres. Entende? Poucos. Malas de Baluís, que tem outros marca, Baguchi, não sei o quê. Botou odiado na TK Maxx. A minha papelinha de Inglaterra. Isso uma loja de segunda mão em qualquer país e que a sua roupa usada ou mala usada que está levado lá. E tem fábricas que está parte, está dando donativo para aqui loja de segunda mão. Entende? Agora, o BIM passa uma humilhação de que lá. Porque desde já que o Buna falou com uma boa acompanhante de luxo. Ok. Mas e o corpo que não paga aqui lá? E o corpo que não paga? E que como a nossa dono na Lebau e cá na Tocau. Não está bem para uma história que não tem nada a ver com esse coçalho. Mas vou até lembrar de que com um lista português que mataram nos Estados Unidos. Com o rapacinho modelo. Olha. Que Então, o que é que legal. passa Ah, Renato se abre, né? lá? Exatamente, o que é que passa lá? E era paparica, paparica, paparica. Renato vai. E bacana gostar de que o homem não se fazia que ela. Cabaria e comitê que tinha com o comitê. Entende? Agora, não sente-se é assim. Alô? Não. Porque, igual como a Edith está falando, como é raptado, ou se uma maneira que manga deles, caminho todo, é que também, que sonho de sair em busca de melhores condições de vida. Não se vê como é que África. E tem manga deles que estão enganados. Há 2 meses atrás, no papia 10, de meu irmão, que está na Itália, que está tirado de Guiné, para ver que trabalho de modelo. Aquilo que estava a pega. Mas aquilo é seguinte, que está levado, comendo bem como modelo, até chegar lá, é dar outro tipo de trabalho. Aquilo está acontecendo. Agora, é outro sim, pelo amor da Santa, depoimento próprio de ser colegas que não odia, e de como ele se sente de que é que ela faz. Claro, Ele quer se dizer, sente. ciente, ninguém mas, minha mãe já liga, Triste. minha mãe já liga, não passa palavra para Malan. Malan, o que é que eu tenho para falar sobre esse assunto que nós já não é irmãs, na pupura, na boca, é não comer cocô, nós já não é irmãs, não é que é na bibi missa. O que é que eu tenho para falar de triste acontecimento que está a acontecer Como é que se e nome? que está Mamãe, deixando... realmente, verdade, Que está deixando mesmo triste. O que é que eu tenho para alô? falar? Sim. Alô? Sim, Malan, o que é que eu tenho para falar sobre acontecimento? Alô, boa noite. Boa Boa noite. noite. Boa noite. Como é que vou, Sala? Nós está tudo bem. Nossa, Não. Sim. Acho que bom é discutir, sim. A mim, um companheiro, por falar de mais de um mês. Mas é nigeriano. E nigeriano. Porque ali na Grécia, a menina vive na Grécia. Ali na Grécia, nigeriano está aí, mais de 100 e tal. Na rua, para manifestar. Bobby. E nigeriano. Bom, vou até desculpar por expressão. Mas é para ajudar. É para juros que está firmando na rua, está vindo de grupo. Na Dubai. Que cedo, né? Bom, é bem panhal na caminho. Rapaz, conversa que eu estou aqui, filanta. Falei na pagar 200 dólares, mas não é que nigeriano não está falando. É bem leva para ajudar. Mas, principalmente, é tem no grupo lá. É bem leva na que casa lá. Que é bem maltratado assim. E nigeriano. Nigeriano, sei. A mim, na Grécia, que não vive, né? Nigeriano, sei. Mais de 100 e tal pessoas. Desde na segunda capital até a primeira capital.
De que genense? Não. Bom novinho, passa. Abona para mim, abona para mim. A mim tem esse vídeo. A mim tem esse vídeo, não tem esse vídeo. Tem esse vídeo. Não, a não cara falou de bajuda. Eu não mandou ele no Facebook. Não, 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 não. A não cara falou de bajuda. A não cara falou de bajuda de vídeo. A não cara trata de bajuda de vídeo. Porque a mim kunsi ginense ali dali kana papel baquel um contal a mim kunsi ginense unha amiga que contenga que tava sendo Dubai. Ok, é por ser isso, é por ser isso. E contenga que tava sendo Dubai. Então, é coisas onde rebenta a mim ter manga de amigas que tava se viaja sempre para Dubai. Mas manga deles os, uma já sei isto em grande. Se isto está limpo. E cadê nenhum foto de Dubai? Porque é um vergonha, é um vergonha para a África. Foto de Dubai? Não. É um vergonha para a África. Porque tudo na fala com dúvida africanos. É um vergonha para a África. Mas a mim tem amigos ali. E mora com um nigeriano que lá fala esse irmãzinha. Que ela falam como essa irmãzinha. Oh. E falam, minha irmãzinha. Meu Deus. Rapatei a osso, um curamari que um mês, e está pequena chorra. Ok, e para ali, essa coluna de papel, um alguém fala para o Kuma, na direita do Kuma, cada quem, Johnny de Pina, fala, mas cada quem é livre de fazer o que aqui miste. E não é precisamente nesse caso, quando eu contar do Kuma, a não é que é livre de fazer o que aqui não miste, porque a boa, porque se eu fazer uma coisa que está direito, até bom amigo está a sofrer. Até bom amigo está a sofrer. Enquanto mais, boa irmãos, enquanto mais boa familiares de perto. Boa, então, mas, mano, não tem para pensar duas vezes. Sim, ok, vas. Vas. Sim. Vas. Sim. Ok. Li na Grécia, e tem outro também que passa ali. Uhum. Nunca se nosso tem aqui vídeo, nosso catenel. Não, não. Tem moça de. Ok. De Congo Varsaville. Mas sexo com cachorro. Se o ser do meu amigo na Facebook, não mandou ele, entendeu? Tem na Grécia ali, está pagando, branco está pagando, vai jurar assim ali, 100 euros, está da cachorro. Desculpa, minha irmã, garante, minha irmã, desculpa, Bobby. Não, mano, é escuna papi assim, e que novidade, é escuna papi assim. E era tabu. Mas é um vergonha para a África. É um vergonha para a África. Que vai Ibiza. Dintas que vai Ibiza. Um papel que o Vasco é de tarde. Dona começa na Ibiza, não vim acabar na Vancel, na França. Coisas que está passando. Naqui Vancel, de França. Não está bem, bem, vai ter Marrocos. Entende? Não está bem, bem, vai ter Marrocos, porque manga de gintes é também que história de bolsa. Depois é também que vai de abandonar. Entende? Sim. Automaticamente, é daí entrar na SP por sobreviver. E está acontecendo. Minha irmã, a nós que não é papi assim. E... Entende? A mim está no movimento. Janica, o papi é um coisa que eu falei verdade. Eu falei do Kuma, é também, é tem que agora entrar nessa. Mas... não pude falar como é a primeira profissão do mundo. Mas, uma coisa também que não tem para fazer, uma coisa que não tem para lembrar dela. Porque a mim nunca encaixou de andar com alguém na Bahia abre boca para outro cocô nascer boca. Nunca um alguém, onde é que nem abre boca para outro bater missa na boca e bater bim. Essa é normal. Paulo Lopes, e que tem que de pupu meter na boca. Mas tem atos também que está passando aqui, Vancente, que é normal. E está passando, e que é normal. Uhum. Entende? Uhum. Porque... Já dica, a boca tem que bem ali, o que tem que bem ali, o tempo é bem ali, para a coisa que serve. Você vai contar com uma boa mulher. Não manas e tem vergonha. Mulheres e tem vergonha. E tem vergonhado também. Por quê? E que pude nunca abrir boca com alguém popular. Então, vos, ela tira comida de porco. Ela tira comida de porco. Vasco, presta atenção. Presta atenção. A nossa porco está comendo cocô. Você tira mais que... Ouvi só.
Mas será que eles próprios acharam de comer e vergonha? Porque assim cada um que não conhece. E cada um que não conhece. Claro que não achar. Claro que não achar, porque... Não achar vergonhoso. Mas a mim dúvida é desde na março. Desde na março que a mim hoje é vivo. Miseria não é fazer. Dia 5 de março, dia 5 de março, é fazer greve ali. E na Grécia ali. Dia 5 de março. Dia 8, segundo capital fazer, dia 5, primeiro capital fazer, terceiro capital fazer na dia 10. Nigeriano, tudo sei. É da sei, porque na Ibiza e nigerianos também que enche lá. Na Ibiza e nigerianos que enche lá. Entende? Só que e triste, porque africanos? A mim que. E triste. E africanos? E triste, pá. Guineenses, né? E triste. Se acontecer na Dubai, é pá. Mas nunca hoje ainda. Janica, agora. A mim tem café como é Guinness. A mim tem café. Não, a mim tem café. Vou perguntar para você. Bora para Piancusa. Não é para Piancusa ali, que a mim se vira com uma. A mim se vira com uma, e acontece para ver com uma, a mim está próximo alguém que explica, mas ela é garantida com uma, que ela vai chegar a acontecer com ela. Bom, quem quer a mim para ver duvida desse coisa lá? Ela que acabou de comprimir de Kuma e tem manga de guineenses e tem manga de guineenses que está a viver a vida. Boa, e tem manga não, de guineenses. Vive vida de acompanhante de luxo que ela tem. Que ela tem. E falei, tem manga dele. E falei, tem manga que está submetido. Que está submetido é tipo de maltrato na Dubai. Boa. Mas, o que é tristeza? O que é tristeza de tudo? A mim, por pensar como Misty vive uma vida que se vive como nesses sete sonhos que eu pude ter nela. Ora, com alguém aproxima de mim para dar um algo que se vive como e uau, é espaço já. Imagina, Jalika, nesse um iPhone de 1.000 euros que alguém vai para hoje, Jalika, você pode chover como é alguém tem a intenção que bom. E sorte a mais. Boca por nunca concordo com esse sorte. Tudo que alguém deu abundantemente. Então sei como e tem alguma coisa por detrás. Agora, o que mas também, é alguém também que contou. E que tem certeza. E que tem certeza de... Porque se tem certeza... Não. E que tem certeza. E deve... Se tem certeza. E não falou como... E de Bissau, e de Bafata, e de Gabo, não, ou e de Talzó. Não, ele próprio, ele que... É, espera, a mim, e caos que não tem a conversa aqui, que é ela, ela própria que tem facilidade de trabalho. Não, entende? Ela própria, ela própria está fascinando, ela está facilidade de trabalho. E como é? E como é? Ele vem contando de como outro está fascinando. Não! E que vem contando de como outro está fascinando, isso é cabeça, não. Mas, vou perceber. Isso é uma hora que a gente chega ali na conta história. Isso é uma hora que a gente chega na conta história. Na falar com ela, Jalika, o Sibiru Kuma, alguém falando de Kuma. Não. Ele confirmando essa pessoa. E confirmando Kuma. Ele está fazendo. Quer que me apuntar? Se chega já de sofrer, já, é tipo coisas que não olha de pupu na boca, de missa na boca. Ele fala com ela, não, que era acontecer. Mas claro, nem se acontecer, eu falei que acontecer. Bom, nisso ia acontecer, eu falei que ia acontecer. Amigo, não por fazer uma coisa, o punta, não por falar, e esquece que passa. Mas de outra parte, não por falar, mas não é que acontecer comigo. É verdade. E normal. Bom, mas é triste, para não manas, usa que rouba comida de porco, que seja de coco. Usa que missaram na boca. Essa é coisa normal. Bom, É normal. Mas é um vergonha para a África. Porque está falando um cunca que está dando a fonte. Entende? E assim, próprio. E assim. Manga de mulheres que nem são está chamado bandidas, mas que não é. Mas a nossa urna não me tiram aqui, braco.
Entendi. E assim, próprio, minha irmã. E assim. Então, o que acontece é que africanas não acham como ninguém que pode ficar indiferente. O único que acaba então falando ali é que foi vítima. Ele se foi, esse que é que não passa, é que como ele foi vítima. Agora, para ser o quê? Influenciadora digital, de uma maneira que anda a falar. Mas quem que influenciadora digital guineense que não tem? Mas quem não. Que famosas guineenses que não tem? Não. Qual faz a confusão? Esse sempre é para o menos empresária, desde Portugal. O menos empresária. Antônio Campo e ambição por demais, porque muitas das vezes a ambição por demais está levando naquela e bonito, mulaba sanita, bonito, buferga tigela, prata, restaurante. Danica, pera minha mano, mala das últimas palavras, porque não era mais de despendurado que me disse da sua opinião. Para animar uma aula dessas últimas palavras. Ok. A mim, por falar, é vídeo suba de ubidrito. Alguém que faz aqui vídeo e que é africano. Porque se é africano puro, e namoro na aqui, Kaula. Suma a mim. E namoro, sim. A mim sofre prisão com um gambiano ali. Gambiano, eu sofri prisão. Porque não olha como é que a polícia não trata na rua. Não tem a camisa, não falei assim. A nós que é estranho, a nós de pegador, uma bolsa. Boca de vir fazer. Se um africano puro, e não morre não lá. Suma a mim, não morre não lá. É verdade. Não tem que morrer lá. É verdade. Porque em cano olha alguém de tratar africano, não toma que virou na manda para gente. Não tem que morrer não lá, não morrer não lá. Não sofri prisão, 12 meses. Uma guerra com polícia. Papier de Gambia. Amiginense. Mantém, não sofri. Porque é africano. Yeah. Ok. Até amanhã. Ok. Tá do demais, mala. Tá. Tchau. E complicado e triste ganância. E complicado e triste ganância. Porque trabalha, a mim consigo mulheres na Portugal que trabalham na obra. A OCE está ali na Inglaterra. Mulheres de verdade. Eu consigo mulheres na Portugal que não limpa. Por exemplo, a mim alguém que barre aqui escadas de Garde Oriente. Limpa aqui sanitas de Garde Oriente. Manca tendo vergonha daquilo porque lá vinha salário está saindo, meu. Não sai de lá, não faz assim, curso de cabeleireira. Não teve nem salão de cabeleireira. Não sai de lá, não faz assim, curso de geriatria, ação médica. Porque não tem que sonhar, mas não vai encontro. Agora, nunca tem que sonhar, porque o corpo, é um trabalho, e o corpo. Tudo que é que sua mané, que essas que não se vira. Mas será que a tenda de aqueles que tem matado, nunca se vira? E quando tem aqueles que aguenta, é matado, nunca se vira. Olha. Porque a OSA não fala, não volta para a OSA não fala do Dubai. Mas não tem o Itália que também é outra área perigosa. Não tem o Itália. Não tem o Turquia com o cabari papia negócio. Não tem o Turquia. Isso uma hora que não vim para vir, falei Ibiza. Quer dizer, esses países de árabe, é países onde que máfia tem um risco. É países onde a coisa tem. Mas a mim está que irrita com uma. E tem mulheres que vai passar férias na Dubai, que de ser bolso. Para duas, três manga dias. Deles. É tio. Manga deles. É tio. Nem a mim, essa semana que passa, não falou com uma, não é que minha filha. Não na Bahia. Porque muita junta, muita fazer plano de vida, muita junta. Que você vê como ainda dá na bolso, o Dubai quer. Agora, e triste, Vasco, como me dera, não está falando sobre como e triste. Ali, e verso um bom dia, falar de como, principalmente Malta Novas, e falar de como, principalmente Malta Novas, que nasce a partir de anos 90, e gosta de ostentar nas redes sociais, né?
Até pensando como uma... É verdade. A nós, Paulo, não está chamado de cota, não chamado de gordas, não chamado de tronquilhas. Nilo Kepes falou de como? Nilo Kepes falou de como? Para falar quem que eu falei de como é normal, ele disse assim, filho, fêmea, vai fazer. Também esse acho. Esse que está na da sua opinião. Também acho. Também acho. E... Por que é normal? Mas Vasco, a osso não é papel de mulheres. A mãe não pode papel de homens. Entende? Uhum. A osso não é papel de mulheres, mas amanhã não é papel de homens. Porque houve um tempo né, que falaram como tem homens né, que tá, que tá levando Gâmbia para prostituição. É Sim, papel, até... Não, já liga. É para homens estão levando para aquilo. A mim, nem a mim que está contra de como e o mulher que é por paciência. A mim que é papel na contra, mas a minha papel na... A mim que é a minha papel dela. E de como? Sim, na submissão. Na submissão que a minha papel nela. Porque é que é possível. É por isso que ela está fazendo. Porque ela não pode ir, não é como? Que ela está fazendo bem no mundo. É que até que ele falou como não, que ela vem começando a minha diante. Mas agora. Não, aquilo que ela tem poder... no tempo de um babá. Aquilo que ela tem no tempo de um babá e está fazendo bem Sim, embora. Mas aquele pupu, aquele pupu, aquele e pupu era dentro de discreto. boca da gente. A osso não. Entende? Que, A osso alguém não. falando de Kuma, um caso, missa para um cuzão, alguém falando de Kuma, como mango podre, nem porco que está comendo aquilo na biumbo. Enquanto mais, para alguém me abrir agora a boca, para comer como é que mango podre na biumbo, de que outro me abre a boca, pai, coco dentro da minha boca e mija dentro da minha boca. Mas, Emílio, Boa. E tem um moçambicano, Vasco, parece que moçambicana, né? Que escreve aqui texto de Kuma assim. É comer, mas vale a pena o sacrifício. Como? E a moçambicana, sim. Não, a moçambicana fala de Kuma. E fala de Kuma. Mais vale a pena é comer cocô, é beber que mija, mas, e, no fim, se é trabalho, vale, tem recompensa. E vale a pena o sacrifício, sim, porque a mim vale claro. A mim vai buscá-lo. E, boia. E esse foi boia. Pensa como... Porque tem, e tem, não, eu sei uma, dita na papia, eu sei uma, nunca pude bem, nunca pude bem ainda, nunca pude bem. Mana, Laurita, não paga multa, mana. A mim nunca pude bem ainda, nunca pude bem ainda, Jalica, porque, quem manda nunca pude bem? Nunca pude bem ainda, para ver como uma coisa que a história ainda no lado de Guiné. Então, a ministra tenta, guarda. Não, a mim acha como é que a história no lado de Guiné, pensa como é que a ainda. Mas a mim se vira como... Não tem nem ambição. Muito de nós. Jalica, me encaixa, não é canto de inscrição, porque é pega liga, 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 assim, não é canto de inscrição de ouvir. Não é preciso um momento. 167 gentes. Jalica, na 167 gentes. Não falei, eles vão mandar mensagem, quem gosta de meter mão na fúria com uma guinense camatilha? Bom, a mim, nunca não fui mão na fuga de comer camatilha, mas de comer socorro, mana, como não paga multa, então cana chama mais que nome. De não, comer mas Jalica, se eu falar com uma, Jalica, pera um quanto um cuzão, com uma 216 gente que é de juiz. Jalica, ok, a minha mana Carla falei 214, Jalica, pera um explicar um cuzão, a mim, percebe um cuzão, a mim que você não falou de Kuma, de... E fazer, a mim, o que está mal ali? O que está mal ali? Que a mim acha que está mal ali? Ele abre boca para alguém cocô dentro da boca. Ele abre boca para alguém missa dentro da boca. Que é que a mim acha que está mal na história? Eu também de como minha irmã guineense na fazia um camiste. Ah, Everson, como tudo é possível. Sim, Everson, tudo é possível. Mas, um castanho de guineense, porque guineense tem outro tipo de brilho. Ou buma tal, não? Ou então, mas em castanoia. Porque nem é moça que acontece que ali acaba de matar a cabeça. É. Sim, a mim. A mim, quero falar de uma. Ok, alô, falar uma. Não consegui, mas muito pouco. A mim, pensa também com uma. Ela ser muito pouco, sim. Mas, quer dizer, em castanoia, Guiné se não submetiu. Em castanoia. E lá. E não é bonito como ninguém, como na Guiné, ninguém gana falar como é para ser que ele é.
Claro que ninguém gana por aí fazer aquilo. Não, aquilo nasceu do governo, aquilo aí pode esquecer. Ele pode esquecer, aquilo nasceu do... Obrigada, mana Ana Paula. Ana Paula com uma 203. Aquilo ninguém gana, falou ela. Edmar Martins Correia. Edmar Martins Correia falou de como? Manda de 500 caminhos com você. Que apanha Covid. Ele nega como é que apanha Covid. Mal com outros passa na mal. Vou achar como alguém falou com manhã, abriu com meu cocô. Cabanos que está condenado assim. Fazer um desaparece, já não. Mas, Janica, você quer que está impressionando? A mim, como se manda. Não, a mim também acredita como ninguém que nem se cana. Não. Então, como acredita? Se a boa acredita, minha irmã Adamau acredita, anda bom metimão na fuga. Não. Adamau é uma mulher guinense muito corajosa. Como uma mulher guinense limpo. Como uma mulher Adamau foi uma mulher guinense limpo. Que é que fala? É verdade. Mas, é verdade. Ambição. Já liga. Ambição que ela tem. Ambição que ela tem, sim. Já liga. Vou pera em conta, boss. Se vou falar com o meu pouco, Se eu vou falar com uma mulher guinense, nem ramo, e muito pouca, não acredita. Porque a boa missão para mim papel. Porque a mim papel que alguém tarta papel aquele. Um papel que alguém tarta papel aquele. A minha papel acusas, é que acusas de falar com uma mobinal. Um papel diretamente com alguém que tarta papel aquele. É que a história, é que como não abordar a os. Diz-me de 2017. Ah, é? De 2017. Então... E, mano, que chega para coisa assim, só com uma amiga me perguntar, bem, a boa de 2003, na Portugal, com código humano, nunca mais, o Pirri, só no Instagram que não vim contra. E falando como ele é empresária. Boia. Meu Deus. E falando como ele é empresária, está fazendo coisa, está fazendo Dubai, está fazendo o quê? Boia. Mas a amiga sabe que se loja está no hotel, nem se escritório. Boia. Nunca sabe que se loja, nem se escritório, nunca sabe que está nele. Mas falando que ele é empresária. Depois é que aconteceu. Eu me lembro que ele falou realmente, e coisas que está acontecendo, e porque ele também está presente aquilo, para a moto presença, ou para se falar, não. Ele pode fazer, mas nunca ele não fazia coisas. Então, conversa para, porque nunca pode perguntar mais. Mas, uma coisa muito triste, cocô dentro da boca de alguém, missa dentro da boca de alguém, que mesmo alguém e tem esse filho. Fica aceitável. Fica aceitável. Quer dizer, a boa de bobucana comer de boa. A bobucana comer de boa. Bunabá comer de outro pedia de dinheiro. Por amor da santa. E tem outro mingueiro. Nem caso, ele não optava bem de droga. Por Deus. E tem coisa que o tempo para reparar. E temos as coisas para. A nós tudo ser humano, nenhum ser humano que é perfeito. Mas é de bimba aí, fazer coisas que esses fazem, que ela também, mano, de ali, que desculpa lá, essa que é normal. Fica normal. E como a Bíblia tenta baixar milheiros. Não. Para 20 mil, para não sei mais quantas, que de uma maneira que não olhar relato na Twitter. E. Quer dizer, então custa acreditar. Se uma mulher, então custa acreditar. Agora, se fica uma nossa mulher, não tem estado na Yara. Mas acha que uma chega de ponto também é um bocado complicado. Calma, qual é a tua opinião? Quer que você fale sobre o assunto? Qual é a tua opinião sobre o assunto? Vai jurar falar boa noite para a Mara Jalica. Boa noite. Porque tem aqueles que... Mara Jalica. E fica incrédula, Mara Jalica Pata. Não, mudaram. Então custa para acreditar. A mim mesmo. Minha filha falando, faz que falei não mandando vídeo. Minha filha falou, então imagina que mandando vídeo, não cai abre vídeo, pode ir com ele. E tá custando que retenha, irmão. E tá custando que retenha. Bom, pera, minha ideia ali. Da boa ideia. Eu falei, né? Ela, minha prima, Carla Correia, fala como homem está me batendo. É Matila. A mim nunca vai em Dubai, né? A mim não, a mim pra casa, eu tenho viagem.
viagem para Dubai, Sydney, na Bahia. Vale a mina, a minha viagem. Na Bahia tinha filha, sim. Eu vejo, com certeza, falando sério. Sim. Vasco não falou, a mim, ele ia entender desgosto, minha prima, amor. Mas, coisa de sociedade não tem copina para não ajudar muito a ideia. Principalmente a nós. A nós, a mim está definido para vir. Não está defendendo para via. A mim tem um filho bem, ninguém sabe se sabendo. Mas a mim tem certeza como ninguém é guineense, guineense realmente. Guineense que tem toda curiosidade que guineense tem. Guineense está na internet e por portaria. Acho que não. Vou te desculpar para ter. Para via? Sim, para via. Ninguém é guineense. É por fazer coisas que não faz. Isso é para idosidade, isso é coisa. Mas é coisa de um modo assim que me é doido. Não, não, a mim não está. Ela mudar a correr. Não, Vasco, não. Eu por linha com o Caim. Vasco, a sério. Nesse preciso ambicioso, tanto homem como mulheres, é por ser ambicioso, certo? Mas a minha castelo de fêmea guineense, na submeta, se pode vir ser como. Não pode vir surpreender, porque tudo é possível. Não pode me surpreender. Entende? Mas nessa sequência assim, não sei. Mana Jalica. Mana Jalica. Boia. E de bocinho. O civil. Tudo gente que está ali na Jubino. Vasco, linha. 200 gente que na Jubino. Cara, quem pode falar de uma? Não sei dizer. É, não sei de uma brincana fazer. Mas. E não tem para tomar cuidado porque ser humano é um ser muito difícil. Ou por continuar a mudar. É verdade. Vasco, mas só, a mim nada só uma consideração. A manga de não filhos, fêmea. Para eu até tirar a cabeça, não estou reparida. E a mulheres guineenses, a meninas do século XXI. Para negócio, a mim que é noia nem filha, nem mundo que noia assim. Gente, esse cara vive vida para eles, gente não vive vida para o mundo, gente não vive vida para a rede social. Mas pecador deve viver vida para se cabeça, para se sentir bem, para se cabeça, para fazer coisas, para se cabeça como deve ser normal. Para ver nome de pecador, que é imagem, também luto, mas triste e vergonhoso. A mim, eu tinha noia que coisa. Antes ontem, depois recebi um telefonema de um rapaz guineense e mandando mensagem, mandando vídeos e falando, olha, Mutar, e falando que a boa admira que a coisa com olha. E falando para ver como ele está vivendo na Itália, dentro de uma ilha, que se me lembra de nome de ilha que chama. E falando, esse que é novidade, né? Esse que é de aos, né? E falando, olha, a hora que chega na frão. Vou falar Marrocos. Sim, e falando, a hora que chega na frão. Na que e fala que árabe se fala o toja e a está gosta daquele ilha o tá pensando que o carro na situação era baixo da gama e fala mas é vida e fala a maioria de mulheres está fazendo e mulheres angolanas e mulheres nigerianos cameroneses e congoleses e fala mas é francofonia na lusofonia o único que está lá com por cita que ele e fala da cultura própria e angolanas para ele. E está trabalhando num restaurante daqui ilhas, na Itália. E fala que esse tudo está acontecendo. Mas é triste e vergonhoso. Mas tem que acompanhar a rede social. Que a gente tem que tirar a parte. A gente tem que parar de meter coisas para coisas de religião. Para mim, eu outro dia eu falo, não, é muçulmano, os cabali, esse que tem nada a ver com falar muçulmano. Que eles são humanos, são qualquer lugar. Ora, quando o Tony faz coisa. Vai falar como é tônico fazer que coisa. Mas cara, que ambição. Com mulher.
que tem duas mãos, que bonita de que maneira, que tem um corpo lindo, que cara vai arranjar um trabalho, para vai trabalhar, para viver dignamente, para orgulhar a cabeça, em vez de fazer um coisa, produção e uma profissão que está na lei europeia. Para alguém fazer. E normal para alguém fazer. Mas e ultrapassa todo o limite de ser humano, mano. Quer dizer, a mesma coisa com um homem está comendo essa barriga. Para minha boca, se fica aqui que ele tem doença nesse corpo. Bobadita, para ver, 40 mil euros. Onde é que a doença está saindo? Onde é que a doença está saindo? Tudo que eu quero consumir. Doença também. Algo não come. Coisas. Sim. O que eu não consumi? O que eu não consumi? Algo não fazia. Está saindo há anos que ela estava diretamente para casa de banho. Para mim, aquilo é criança. Aqueles filhos de milionários de Dubai. Que é filho, é seus sobrinhos, que é neto, jovens de 23, 25 anos. Que em fase de painosidade. Para mim, dinheiro tem. Entende? Logo eles aproveitaram aquilo, era fazer milhares de escarna, entende? Mas não falou, olha, ninguém usa da condição que eles divulgaram no mundo, que eles são educados, que eles caras falam de nada, que eles caras produziram nada desses, que humilha assim cabeça, eles só com perder no mundo. E eu vi só que outro, humilha tanto, humilha só que outro palha. E teve que estar saindo desse, porque tu andar para arrebentar essa cabeça. Que ela nunca espera alguma. Mas às vezes, é que ela falou diretamente com e que o Urabá fazia que lá, você sabe que falou com o Urabá e o Copa, ela falou só não. Tipo, ela mobilizando, tipo, para ajudar ele na coisa, tipo, nelo, e vigaristas que estão ganhando. A outra não me para dificuldade também de vida. Ela está fazendo, bom, somente um modelo, ou ter um grupo bonito. Também no Copa, aproveitar a gente de carreira. Entende? Outros bem, normalmente, também para que vida, está sendo comendo bem para a produção. Mas para falar do Cuba, uma vez para a Anitta, para ir mexer no corpo, ah, você vai pegar um bichão no corpo, só um lacadinho. Fará agora para ir para o que tudo durante o dia, e vai pôr ele na boca, e frugonha. Qual uma semana? Qual uma semana e dá para ter boca? Uma semana, não sei como é que está fazendo. Cão de estimação, se é animal de estimação, está tocando eles, e depois está tá fazendo. É usar mais de quatro pessoas na mesma hora ou três pessoas na mesma hora, de todo tipo de maneira. Entende? Só para ver de dinheiro. Para ver 40 mil euros cada parte. 40 mil euros. Na fim de tudo, era 40 mil euros. O que é que 40 mil euros ajudou um aqui? E triste. Mas aí tem um par de um papel. A mim está falando baixo. Está dúvida, tio. Está dúvida, tio. Suma que. Becaine já é recente falar. Não dá dúvida que os guineenses têm guineenses de ser curioso, curiosa. Minha guineense com curso, que gosta de papel, que gosta de mandar boca, que cata pina a cabeça. Café, minha guineense cara é como é que eu tô falando? E caçamos, Janica, pera, caçamos, caçamos, vou falar do Cuma, e café, porque a nona fala na possibilidade, mas a mim se vira o Cuma, e se vira o Cuma, e tem, porque a nós. E tem coisas que não tem, e tem coisas que não tem. A nossa educação que nós é aquela de Guiné, né? A maioria que chega à Europa é pior que a educação. É pior que a educação. A maioria que usa que inventa outro estilo de vida. Me preferindo 5 e 40 mil euros mal em paixão de branco. A maioria que usa que, Janica, a maioria que usa que tem outros tipos de comportamento. Cara, ou seja, como a nós guineenses não tem um problema. Vou ter para nota. Guineense gosta de assimilar comportamento. Guinense gosta. Guinense, a mim por isso é que mutaram com essa mãe, lhe, boia. Mutaram por isso falar, não, porque na Vasco tinha broda, não sabe o que, mas Guinense sempre tem a segunda intenção. Sempre tem a segunda intenção. Então, a mim, que está pôr no fogo, para ninguém, porque um papel com alguém, que não sabe como ele Guinense, boia. Não sabe, ele Guinense. Mas é cena de falar com uma cocô na boca, mijar. E falar que ela quer acontecer, quer. Ali, mamini tinha falado com o Batabé, homens também trabalham. Agora, nunca se vê como isso está fazendo. Sim. Será que o menino está fazendo? Vasco. Vasco, peraí, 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 Vasco. Sim. Peraí, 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 peraí,
Vasco, será que tem essa comunicação? Sim, responde. Não, usa a voz na. Garica, nós estamos à espera. Essa não. Usa. O que é que passa? O não, Bingos. Não ouviu? O que é que passa? Não, é que o Vosco não repete. Para responder, batata, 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 vou falar com a com os muçulmanos. Tem paciência para explicar no calmo muçulmanos que uma fala. Se mulheres que sofrem com a cuna falar ou se que árabes. Porque ela não se vê como é. E árabes. Agora, quem é que uma fala em muçulmanos se contando de irmão? Contando batata ali. Que eu falo com uma? Ninguém quer falar de nacionalidade. Por isso, olha, agora, eu vou vir aqui e mostro para vocês, é muito complicado. E, manga de coisa, disse, a nossa história para falar num tema muito importante, e tem outro dia que também encontro coisas que estão no assunto. A nossa, não quero por até jogar tipo de coisas. Diz sempre a coisa com a história, ela como fala. É melhor ver até fazer tipo de coisa. Ele é muito cruel, ele descansa sem cabeça. Porque se não começa que. Se não começa que. Vai para a papia. Não é mesmo papel. Não é mesmo papel. Não se vira como. O que é que acontece na Primeira Guerra Mundial, na Segunda Guerra Mundial? Não se vê. Baquim que contribuiu para a manga de filhos de gente morrer. Então, essa coisa pessoal, essa coisa religiosa. Então, não, eu tenho que bater para religião, não coisas que não se viriam com uma. Porque eu vou achar que uma é gente que faz coisa. Claro, eles e filhos de milionário. Tudo filhos de milionário louco. É que isso é para se ver. Tudo filhos de milionário louco. A boa, que milionário está fazendo? A boa, qual está fazendo que é nenhum minuto? Então, não tem para parar com isso. Não foca no objetivo. Objetivo. E para falar, não, manas, é para comer cocô. É para e abre boca para a gente mijar lá, porque aquela casta é direito. E para falar, não, mana, digo, mas é para que tipo de comportamento, família? É tipo de comportamento que está. Se este dinheiro, vai trabalhar. Boa, se este viaja, bora conseguir. Se eu decidir como eu vou me subir para Dubai, a bona vai pouco, na 2 anos, vou fazer boa economia, bora estar na Dubai. Bora estar lá, é que eu preciso meter a manga de coisas. Não tem nada. Só boa economia. Não tem. Boa. No mundo que nós vivemos da OS, esse mundo virtual, esse mundo de imagem, a gente está a imitar coisas que cantaram. Para eu não estou falando coisas assim. Desmedida, para ver se ultrapassa tudo o limite de um milhão. Milhão tem valor. Valor de milhão mais acesso. Valor de milhão mais acesso. Há nenhum filho com pai de bebê. O cara como se fez isso. É quanto mais luta de cativo de homem com banco conseguir outra parte do mundo. Para ver em luxo. Já liga para mim alguma coisa aqui importante. Ninguém mostra como. Na direção, ninguém que nasce na merecedor. A nós tudo no meio de pobreza. Mas através de conquistas,
suor, como está buscando, como está atingindo o nível de vida, porque entra na vida assim, quem que tem duro esse mamé, panida, quem que tem sentido como ele é um filho que panido para a mulher, e dar educação, educar o que tinha faz, que ele nunca garantita para um homem, para fazer o que é homem, para fazer o que é terra. E triste e vergonhoso, vai com a minha coisa panta mal. É coisa pantanga de virar. E panta mal. Diga assim. Muta, era muita coisa, a boca de alica. Vou perguntar a você que a boca de alica. Mas, na papel de alica, e tem de como eu, e tem um mulher, um bajura que comenta assim de como ele, não, e por fazer que ele, e por fazer que ele, para salvar, e por fazer que ele, para salvar, se mame ou se pai. E aquilo que fala, aquilo que fala. E um só perguntar assim, mas será que o punta bom mãe? O bom mãe que esteja na agonia para bem morrer, será que o puntal de como se eu vou comer cocô, ele na salva, ele falou como assim? Boi. Ele respondeu que ela, mas que por punta aquela? Porque aquela fácil que pergunta para ver que é, para ver que falou como é, e por comer cocô e bebe missa para por salvar seu pai. Aquela punta, mas punta ainda é o pai primeiro, só por fazer aquela. O punta ainda é o pai, sempre de chão fazer aquela. Boi. Mas eu falei para dar, a mim pensei mudar. Juve, Jalica. Quando vai, boy, esse é um assunto não dá para boy, não dá para de Dubai. E se uma coisa rica ele me fala ali, a mim com os manga de gente também, não com os manga de gente ali, o toja, ele vira de problema como não, ele ainda problema não, ele vira, ainda problema não, gosta me para não ler. Antes se coisa, esse coisa escuse o meu, está parceiro, eu tô com os aí, eu tenho a oportunidade de problema não, me para não ler o gosto. Mas como é que aí eu com os vai, e bem Europa e faz que aí falou, na Guiné que ser para não ler, na Europa e me ser para não ler. Boy, então essas coisas que estão acontecendo no mundo, o que está se vindo na cabeça dele, o que está se vindo que coisas estão saindo, mas esse estudo não está para ele, vou por fazer alguma coisa, mas para mim fazer o quê? Para mim comer cocô, yeah, vou sair comer cocô para fazer o quê? A mim está achando como esse estudo que está acontecendo, isso não é como o mundo está já para acabar na prova, para mim é esse caso normal. A mim um pecador, a mim mudaram. Nesse rico não estou com podre. Tudo vai nos dar e me pode fazer. Mas cada seta permite fazer um pecador que tem por coisa. Que é uma cabeça própria, 1 milhão de cabeça. Para ver que mulher que vai fazer que coisa. A vou sair na ventre de mulher. Seja a boi amarelo, a boi castanho, a boi preto. Mas se tem na mulher, fazer mulher. Eles próprios não têm praga. Eles próprios têm na pele. Eles querem fazer dinheiro me pagar. Seja mais tarde, Deus da castiga eles para aquilo. O que puder abusar de meu poderio para fazer alguém aquilo. Triste. Mas, mudar. Um dia na papia que engenheiro. Engenheiro falando assim de alguma. Engenheiro punta assim um coisa. E punta um coisa. Mas que muito isso é verdade. Interessante. Engenheiro falando assim de alguma. E falando um coisa que não acharam como interessante. Engenheiro falando assim de alguma. E falando como, mas quem que pedófilo? Não fala nada, pedófilo é gente que tem também. Ele fala que morra para alguma. Pedófilo, a maioria é gente que tem formação superior. Não fala alguma. Quer dizer, ele fala que não está com o rapaz. Ele fala que tem pedófilo e tem pedófilo que tem formação. Ele fala, mas a maioria tem formação profissional. Formação superior. Boa. Porque é gente sempre, é gente que é rico, é gente que é estudativo, sempre é maluco. A maioria tem problema mental. Boia. Então, esse é como eu não virar. Já não sei como é que eu não virar, mas a gente está falando. Mas a nós também não tem para saber, mas não tem para chamar, não fazer atenção, para tomar muito cuidado. Porque nada é que é de oferta, mudar. Nada é que é de oferta. Alguém não deu uma coisa e me se qualquer coisa entrou. É gente, mulher, já que você quer dizer ali, né, cara? Que ele é um regente ruim, que ele se cata na piedade. Cabeça hoje a gente não corre. E pior, eles estão tendo a nós para eles e animal. Imagina já aqui na mara, mulher corrente na garganta. Na quarta, passei que ali na ladra, suma cachorro. Uma cachorro. Eles bem vindo de que lado lá. Bem vindo de que lado. E pior, mas para Deus por eles, sem imagem que fazer de negra imagem de sua família, para Deus por eles.
ma no mulher, no fêmea, no bom para viver luxo de faz para viver vaidosidade e coisa virtual para viver ambições colante pela tentar mulher tem que ser digno, mulher tem esse valor, mulher e mãe, mulher e tia, mulher e amor, mulher e avô, mulher e irmã. Prepara, ainda pena, triste mesmo. Não falou mais, sinceramente, é coisa fazer o gajo ficar indignado. Vídeos com o Gogeri que lá, e triste. É tipo de luxo na pobreza. Alguém põe opinião ali com o homem também, também é fazer a mesma coisa. Que era mais isso que encontrei em Nigeria. É como ele está falando, está no Viretio. Se Miguel Guinness está tendo coragem de estar aqui, é difícil. É difícil. Miguel Guinness quer entrar em coisa. Que ele está pondo na mão, na fuga. Da pobreza. Miguel Guinness quer entrar. Luxo na pobreza. Ganância. É mais nigerianos, congoleses, angolanos. Para mim, hoje, vídeos angolanos, cameronesas. Eles que não fazem vídeo, eles reclamam, eles perguntam para ajuda própria cameronesa angolana. Explica assim, irmã, vai lá, que triste, tomar ali, leva lá. Alguém leva lá para ajuda angolana. Como a irmã bem perturbada mentalmente, está no hospital, está muito mal, ela precisa de psicóloga para ajudar. Para ajuda angolana, da fazer direito. Quem que me pensa que sou uma página de um angolano, que está falando rico estresse, e tem uma página da YouTube, e youtuber, e famoso da Angola. Ele está na papelera, imagina os próprios da Bahia, que era da Nipu. Não, ele também não vira. É de ninguém guinense que não vira. Ninguém guinense por ter nesse ambição. Ninguém guinense por ter nesse ambição. Mas dá uma opinião, mas Janica, a não pude falar de como, não falei de sociedade. Na sociedade, há um dia, no tempo de juve, no tempo de certa realidade, há um dia, na juventude, ou não falei juventude, não falei e no menina, há o que está fazendo no Facebook, o que está fazendo no Instagram, que é normal. Porque quase é até despiropa. Quase é até oferecendo no Instagram. Bom, e também, e com uma, é da falando, porque ir mostrar corpo, mas uma mostra corpo quase pelada. Não, quase pelada. Mas é que faz de tudo. Que ele é normal, que ele é imitação da atriz, né? Uma fase mais grave, Vasco. E esse que não era o papel dela. Para mudar. Mudaram. Contando uma coisa. Onde é que está apanhando esses nela? É gente, é bajuras, onde é que está apanhando eles nela? É ter uma página, que eles queriam que página. O tipo, que é cada trabalho importante. Porque ele está conseguindo dinheiro, ele tem cada trabalho importante. Mudaram. Sim, mudaram. Pera, contou. Minha amiga. Minha amiga contando com eles, o Tiga Dubai, é ter um agenciador, e para botar um agenciador, e para como é que está fazendo? A bota manda uma foto íntima, foto também até Dubai, depois esta cuide, esta seleciona meninas, depois que bilhete está com o Zabim, para a bota com o Zabai. Bom, meninas está selecionado no país próprio que está nela. Sim. Então, uma, o Tiga Leco Zabai cuide, está selecionado ali. Bilhete bem, vou com Zambarca, vou bem. Vasco, ela está falando que eles comem na baia para a agência de modelo. Assim que ela fala eles. Assim que ela faz. Ela está falando que eles comem na baia para a agência de modelo. Assim que ela fala, ela seleciona, eu vou dar uma da foto. Eu vou procurar uma agência de modelo. Assim que ela requisita o... Ela está fazendo agência de modelo, e cara falando isso com uma boa, vai fazer, esquece. Até vou colher aqui outro que vai mandar essa cabeça. E marado, não. Aí vai estar obrigado, está forçado. E eu pegar o remundo, o cara senta fazendo livros espontâneos, voluntários para ver dinheiro. É está forçado. Ara, me cabalire. Ara, me cabalire. Você olha no corpo. Isso porque mudar. Eu olho fogo, mano. Sim. Mudar, mas como é que é possível? Você, mano, um coisa que não está falando. E que até, a hora que alguém chega, e me estudou, um coisa de graça, a botar para saber como é mundo, é que é possível. Claro. Nem mundo é que é possível nada de graça. Se alguém para na estrada, mutar, eu gosto nele na estrada. A minha data antiga só, para, vou mutar, entrar na carro, na parte de boleia. Logo, vou estar que entra dentro da carro, assim com assim. Nunca! Eu acho a minha coisa que estava por cima ali na Europa. Yeah. Mas se a mulher entra dentro da minha carro, e para ver como misto, porque a mim para na carro, não entra.
Sim. Abu entra. Abu ali na Europa de paga empate o buleia. É que é fácil. Abu, uma candidata foi aqui para o trabalho. Abu, abu é candidato. Abu é candidato. Abu é Canadá. Alguém tem olho só e tá falando, não, mutaro. A mim, não acha que é uma pulseira, modelo, nunca se vê que é, não vai para Dubai. Logo, a bota o concorrente, não há tempo para ir para Dubai. Vasco, e tem gente que leve cabeça, e tem ambição de ultrapassar limite. E não falei, me cita a mostrar. Para mim, e capaz que ele falou, no mundo virtual que não vive. E não me se vai de lá para tirar foto, estou aqui em Dubai, estou a fazer o quê? Cacimbique, ainda mostrar, se o meu irmão é uma regra de civil. Ah, bom, entra na página de angolanas, que trabalham lá, nigerianas que trabalham lá, vai dizer a cura de monta no deserto, entra aqui em Ferrari, naquê, há de restaurantes. Entra na página, se o meu irmão agência, que entra de que lá. E filhos de oligarcas, ou netos de oligarcas, gente rico de Dubai, ser neto jovens de 25, 30 anos, eles que criam aqui página, é fazer uma agência, tipo agência de modelo, para requisitar mulheres, para apresentar lá para o mundo. Coisas de modelo. Porque eu me imagino que o mundo aqui cai na data. E modelo, caso me diga, países. E também, Mas acho que é coisa complicada. Mas, Mr. Goku, não deve ter ficha. Cara, que mensagem como se diz para não manas, para poder prevenir? Porque. Vasco, a minha última mensagem que tenho para deixar e para falar: não irmãs, não fêmeas, que elas não mamé, eles não. E não tias, e não avós, e não tudo, não sai de ser ventre. Para que nenhuma ambição de mundo leve eles na fazer um curso dessas que nós já iremos acontecer. E para que nenhuma ilusão de mundo, ou luxo de mundo, uma vez com o papel candel, acabou próprio, acabou busca por ter através do calor, porque ele levou o tocubado e trabalho, o homem, tem mexer o corpo tudo. E tira aqui com menina de parmanha dentro de boca, que é a maior humilhação que o pecador pode passar no mundo. E nenhum dinheiro do mundo pode lavar aqui imagem, nunca. Prostituição, é normal, está na lei europeia, que ele está fazendo com muita responsabilidade. Porque está tendo um médico, está tendo tudo que está consultando. Nenhum homem próprio que está tocando, sigue e usa preservativo. Prostituição é coisa normal. Mas é ter o ponto de alguém vai tirar aquele que comendo na reprovação da boca. Não pedir eles para tempo, para ser bem sofrido. Porque ele leva nenhuma ambição de mundo pela vir lá, está bom trabalhar. Nós estamos no mundo, a os, Europa, América, Ásia. Vir mais ter oportunidade no mundo em relação ao homem, na Europa. Vir mais ter oportunidade. Porque ele pediu a pedir. Mas, mulher, o que você leva? Mutar, o que é que te leva um tipo de homem que tem dinheiro para ter todo tipo de mulheres que mexe? O que é que te leva na é tipo de comportamento? Um homem que tem tudo que aqui mexe na vida e conseguiria. O que é que te leva a achar que não tem para usar uma mulher? Sim. Vasco, a mina falou árabe. Não falou árabe. Você que tem africano, europeu, e chinês, americano, árabe. Árabe raça mais malfaro do mundo com você. Que elas cantem de piedade dentro do corde. Que elas anões para eles em lixo. E lixo não falou. E lixo, acaba de vir para nada. Que eles têm que vida, mulheres, principalmente, mas têm que vida de forma que é tipo. A minha amigo, como é que tem um restaurante, é que tem um bar de produção na Espanha, na Almeria. Como é que o marroquino árabe entra dentro do quarto babá, e paga dinheiro para babá, usa dinheiro. Como está sentindo a guerra na Pupala? Como é que o papai ajudou a ir na bofotinha na pijana sultana? Como é que eu falava o duro? Até se passou. Como é que está me apanhando?
que vida, melhor tem que ser digno, melhor tem que ser honesto, que se pessoa, Fabia, esta fica a imagem da fica. Fabia, eles é têm filhos, o presidente está em vida que tem filhos. É têm ser filhos. Agora, que a imagem que vai gerar muito, sim. E triste, penta, rapaziada, melhor ter um futuro na terra branca. Melhor ter por isso aí, fácil na terra branca. Tem tudo maneira de sobressair na vida. E triste, e vergonhoso. A linha primo fala a produção da Inglaterra aqui. Dilo que é. Valida por lá, ele diz. Calco muitas palavras, caçamã. Na última palavra, não fala, a gente está fazendo vídeo, a gente está fazendo vídeo. Cano, não tenta, pode se tocar conosco, é mexica africano. Essa humilhação para mulheres africanas. Não falar nós mulheres, nós homens e mulheres que estão vivendo. Não tenta levar o bocado deles a autoestima. Não tenta papiar, não mudar as coisas, não desvalorizar eles. Não, não tenta fazer. Para ver a infrutônia, humilhação para o país africano. Essa é só para governar, só, já está, tem que ser útil. Essa luta também está com o Estado, com o governo. Essa é a como é que é monospreza o país? É monospreza, é que é desenvolvimento, é que é desenvolvimento. Como é que o meu filho ficar entrando em curso? É triste e vergonhoso. Esta luta conta. Realmente esta conta. Governantes africanos têm que lá, para tomar posição. Não trabalhar no país, no país de maior maravilha que não tem. Já vibramos na saída dessa terra para a vida no país africano. Lá vai ter segurança. O ter bom clima, o ter bom mar, o ter bom terra para lá, para fêmeas trabalhar, para africanos trabalhar, para ajudar. Pá. E grave. Essa é uma vergonha para a África, não falou baixo. Mas nem o Braga que está lá. Tem filhos que não olham, está lá americana. Americana não olha. Mas é falar segundo o Netherlands que não olha, é falar da europeus, da faculdade, a partir da Europa. A maioria são africanas, nigerianas, congoleses, gaboneses, ugandeses, angolanas, eles precisam de acusar. Na tudo vídeo, reportagens que conhece o Brasil, canais brasileiros fazem. Conhece o Chobanome de Brasileiro, conhece o Chobanome de Inês, na Palops, conhece o Chobanome de Santo Bês e conhece o Chobanome de Comperdeado. O único país que chamava na Palops e Angolares. Não, já era sem vídeos que era reclamar, era. Para falar, não era pedir, é melhor responder os por deles. Bem por depois ter a luz e a luz. É simples para ser irmãos macho que é mamãe que é. Bem para fazer tipo. Tudo vai como esse dinheiro para sobressair a vida. Esse último limite de vida de pecador. Fazer que outros atos. Que outros atos é normal na vida. Que leva a intensidade. Mas é outro. Essa humilhação. Essa perde tudo o valor de dinheiro. Que é que boca agora com o poli que usa aquela. Que coisa me vai perto. Que coisa o poli lavar bem de Rio. Que ele pensa por afim daquela consciência. Que ele disse para conta ninguém. Que ele pensa por afim daquela consciência. Mas, caçamã. E a menina, assim, a mim própria, a mim dentro de mim, a mim que está sinta na sanita, estou com um sinta assim na sanita, com uma não sinta, estou com um distintinho a pé, ou um sinta, estou com um. A mim estava assim, não. Porque a mim nem que ia um caminho pé tocando. Sim. Enquanto mais. Primeiro ia abrir boca para comer cocô. Que tá para nada, mano? Não, tá para nada, faz com o tempo a leve. Nunca tem que leve, não tem para falar mesmo comer cocô. Sim. Missar na boca, porque essa é a pura, porque não gente sempre, não irmãs, é tempo para usar indicar que gravidade de palavra, cara que pensa em ter comer palavra pesada. Bom, depois eu falei com ela, não, essa lei nunca permitiu nem a água ali. Porque o seu irmão, caçamã. Gente gosta de orgulho em alguém. E esse que não é o problema. O cara que não é alguém com roupa de marca e que interessa saber como é que eu ia andar, botar na roupa, como que eu não faço o quê? Não. Ela não é ponto a caçamba, como que eu não interessa? Não, porque a mim está facilitando coisas, mas que coisas que presta? Ah, a mim também não é fácil, porque não é tanta sorte. Não,
Boa noite. Como é que você está? Combatente? Nossa, tudo bem. Mano, nele linda. Já liga. Como é que vai mudar na cara assim, já liga, como é que cansa? Como é que para? Está atenta, vai cantar na entrança, está atenta. Vasco, vamos apanhar aí, vai, pode? Bem, vou pegar a ver mim, como é? Eu não vou fazer nada. Você está falando muito bem, mas não para o meu um abraço de Guiné Dadi. Devo ponto de vista. Exatamente. Pois, gosta disso. Vale ali, gosta disso. Vasco, está bem? Está tudo bem, está 100%. Retorno. Ainda repetir, né? Já. Na Ucrânia, em Yakuza, rede na visão. Ah. Nós estamos juntos, Certo, um abraço. Você é direito. Manda um beijinho para a gente, gostar que ele na caro. Para ele pensar, certo, um abraço de Guiné Andari. Vasco. É que Cadi sai de bar. E minha irmã? Tá bem. Tá, Vasco, como é que está? Está tudo bem, está tudo direito. Como é que você está? Tá bom. Força aí, tá? Tá bem. Beijo grande. Beijo. Então, vou ficar direito. Tchau. Beijinhos. E minha irmã, aí, já liga na Inglaterra. Tá bom, certo, um abraço. Tá bem. Não, o que é que o cano entra? Que está a causa de que é que não consigo o cano? De como? Nem bufetes de futebol. Nem cheiro de bufetes de futebol. O que é que está a custa? Faz com alguém bem fácil. É complicado. Então, Para mim, não estou a ver vídeo, nem camisa de vídeo. Porque manda de vídeo, não é verdade.
E, Jalika, nunca se me lembra de um cenas, né? Que passa. Eu lembro de um cena que passa na praia, e praia de Meco, né? Na Portugal, na Costa de Caparica. Eu lembro de um mistério que passa lá, onde é que, em caso de grupos de amigos, tudo morre, fica só um som. Em caso você lembra dele? Eu vou falar baixo. Em caso você lembra de que passa na praia de Meco, na Costa de Caparica, com grupos de amigos que saem bem, bem com a pele divertir, que morre tudo e sobra só um som. Sim, sim. E o tempo se viu como é, porque não tem capacidade. Ou seja, como é que caso até a os é que eu consigo descobrir quem que é o culpado? Meu Deus. Está lembrando aquela? Está lembrando? Eu lembro. Ou seja, até a os é que eu consigo dizer, então, ser humano capaz de tudo. Ser humano e capaz de tudo. Então, a minha coisa é que se gravidade e a coisa que acontece, se a minha única coisa que me acha é grave, e isso que acontece. E triste. Vasco, para mim, Pichá, a minha única que acontece é coisa da vida, mas para Pichá, mano, no cano viu, no cano viu. Vasco, tá bem. Tá bem. Não ouviu, Gus? Bom, e já li que a questão da condição para não poder acabar a live. E não tem que encerrar a live, porque... Já li que a pendura na net de vizinho e está na... Não, minha net está bem, vou estar lá, um caso de subir em outro aparelho ou não. Mas também me estifica com um apelo a não irmãs. Minha irmãs, minha filhos, minha mãe, porque não acha como androides, uma maneira que o máquina motor fala, androides da OS, que está mais na escusa. Vou ter que ser. Ah, é? Para ter paciência, aceita trabalho, para aceita estaciona e o normal, para aceita bala no restaurante, para aceita labachão, mas um tipo de humilhação dessa assim, não. Dina. E isso não é possível. E já li que tem rede de vizinho e porque não consegui terminar. E não vai ser programa, porque no caso não vi já li que se você tiver cortado. E já li que não foi muito obrigado pela participação no programa. E não foi também obrigado para Caçamã e para tudo isso que eu vi. Que assistir é no programa, vou ter boa noite. E quem que está com você? E Vasco. E na espera, quando por esta massa, lê. E outro dia, quando por debater assunto. Amanhã não nasce. Amanhã tema com uma notícia. Okay. Sexta-feira de Mingueres, tema com uma notícia. E esse tema não é bem com Mingueres, não é bem com homens. Para não debater, porque não é papel de homens. Amanhã não é papel de Mingueres. Não, e beijinhos, você Cadrinho, tchau, tchau, boa noite. Bom, vou ficar direito, tchau, tchau, até outro.